A duração desse exame que eu vou fazer agora é a previsão inicial de 4 horas. É, meu amor, tá ansiosa que nem eu também? Tá? Tá ansiosa? Eu trouxe até cobertor. Hoje é o dia do cobertor, da luva. Tá tudo aqui, ó, na bolsa. Jaqueta com gorro. Não sei o que vem pela frente. Ele disse que no pedido do exame pedia que trouxesse tudo isso. Vamos encarar, vamos ver o que é que tem. Pessoal, tudo bem? Só para atualizar uma ideia de hoje, agora são 2 horas e 6 minutos. Acabei de voltar do exame que eu fiz lá, o PET PSMA, e o resultado deu uma célula cancerígena fora da região da próstata. Já estava na região abdominal. Não sei ao certo aonde, porque o laudo oficial vai vir semana que vem. Porém, a médica chama a gente após o exame para dizer que o exame deu tudo certo e mostra pra gente o que foi encontrado. Ela vai fazer depois a análise profunda do tamanho e qual região correta foi encontrada através do exame, tá bom? Então, nosso My Day de hoje e tamo junto!